a gata não me atura. Como é que pode um cara a essas alturas prestar um vestibular? Pra ser desempregado não precisa estudar. Abaixo a depressão, ninguém mais vai mandar. Abaixo a depressão, ninguém mais vai mandar em mim. Abaixo a depressão, ninguém mais vai mandar em mim. Como é que o cara troca o brilho da carreira por uma carreira de brilho, sem saber se o vício distrai ou destrói? Mais bonito, nem tempo pra passear. Como é que a gente faz se quiser namorar? Abaixo a depressão, ninguém mais vai mandar em mim. Abaixo a depressão,